causa é mais do que nobre. A Record TV Goiás abraçou a luta contra o câncer na campanha Em Cena contra o Câncer. Nós sabemos que o câncer é uma enfermidade, é uma doença que tem se alastrado não só em Goiás, mas no Brasil e no mundo. E um hospital de referência, que tem um tratamento específico, é de suma importância para o nosso estado. Então, a Record entrou como parceira nessa campanha. Iremos envolver todo o nosso casting de apresentadores, o nosso espaço comercial, para que a gente possa motivar as pessoas a fazerem suas doações, a se engajarem também nessa campanha junto conosco, para que a gente possa realizar esse sonho, que é a construção do Hospital do Câncer de Goiás. O lançamento foi nesta segunda-feira. O Hospital do Câncer de Goiás é um sonho que está se tornando realidade. Ele está sendo construído em Umas, na GO070. A primeira etapa dessa construção já está quase pronta. E quando tudo terminar, promete ser o maior hospital que trata o câncer em Goiás, com 67 mil metros quadrados e 720 leitos. O Hospital de Câncer de Goiás foi um sonho, né? Hoje já é uma realidade. Porque hoje nós já temos projetos aprovados, já tem a parte documental toda pronta, temos leis de utilidade pública sancionadas, temos as obras que já foram iniciadas, tem uma pequena etapa que já está sendo concluída e brevemente estaremos atendendo os primeiros pacientes em nível ambulatorial. Em Cena contra o Câncer será uma campanha veiculada pela Record TV Goiás em que durante 30 dias as pessoas poderão doar diferentes valores através do telefone. Tudo o que for arrecadado será especialmente usado na construção do Hospital de Câncer de Goiás. Esse acolhimento social que a Record faz para o Hospital de Câncer de Goiás, envolvendo a comunidade nesses trabalhos, nessas campanhas, é tudo que a gente queria nesse momento para prosseguir de vento em polpa com a construção do nosso hospital. Eu tive meu avô com câncer na família, meu avô faleceu no ano passado, vítima de câncer, e com certeza, cada uma dessas pessoas que está nos assistindo neste momento, ou teve um caso na família, ou tem um amigo ou um conhecido que sofreu com câncer, se não a própria pessoa. E quando a gente ouve essa palavra câncer, esse diagnóstico, a gente já pensa no pior. Mas não, o câncer tem cura. E como que o câncer tem cura? Exatamente com tratamentos adequados. E nós vamos ter um que vai ser referência. Então, para mim, é um orgulho e uma felicidade muito grande de pensar que outras pessoas vão poder conseguir a cura para o câncer com a ajuda do hospital. Os cantores Cleiton e Camargo foram convidados a serem padrinhos da campanha. E lógico, não pensaram duas vezes em aceitar. Para a gente é uma emoção, uma felicidade muito grande poder contribuir com a nossa imagem, com o nosso público também, pedir a todo mundo que faça a sua doação, que participe dessa campanha, porque é uma obra muito social, muito bonita, né? Quem nunca tem uma pessoa na família que sofre com isso? Quem também abraçou a causa foi a blogueira Rafa Kalimann. Ela já é engajada em causas sociais há pelo menos 6 anos e é a madrinha desta campanha. Segundo ela, não vai medir esforços para que a construção do Hospital do Câncer seja um sucesso. Eu estou muito disposta. O que me chamar, eu estou indo. O que eu conseguir fazer, eu estou fazendo. Estou muito disposta mesmo. Eu sei que vai ser um ganho muito grande para nós, não só para o estado de Goiás, mas em geral mesmo, para o nosso país, vai ser um ganho muito grande. E poder estar junto disso, né, colaborar de alguma maneira, vai fazer muita diferença para mim também, sabe, para a minha vida. E poder representar isso. Os padrinhos e a madrinha vão estar presentes no próximo Balanço Geral nos Bairros, em Aparecida de Goiânia. Será dia 1º de dezembro, dia em que a campanha será oficialmente lançada e as pessoas poderão começar a doar. Pessoal, vamos lá, vamos ligar, vamos comparecer, vamos contribuir. Então, dia 1º, começa a campanha maravilhosa, porque às vezes as pessoas têm que sair daqui e até para outras cidades, muito mais longe, para fazer o tratamento. Agora, nada melhor a Record, juntamente com a gente, com seus padrinhos, fazer esse hospital aqui no nosso Goiás que precisa.